Amores, estou de volta com mais um vídeo, desta vez para dizer que sim, minha família aumentou. Eu já tinha o Enzo, eu já tinha o Elvis e agora chegou mais um filho. Sim, um filhinho de quatro patas, mas é meu bebê. Agora chegou mais de um bebê aqui que eu vou mostrar para vocês. Está aqui no meu colo. É a coisinha mais bonitinha desse mundo. Eu vou contar a história dele para vocês. Olha aqui, meu filho. Olha, meu novo menino. Ai, meu nariz tá até coçando. É muito menino nessa casa. Todo filho da minha mãe é menino. É todos uns meninão. Ó, que menino grandão. Ai. Ó, meu menino tá pesando 3.350. Olha, tá grandão. E meus outros dois estão aqui olhando pra ele, observando. Então, vou contar como que ele apareceu aqui, como que ele nos adotou, na verdade, né? Como vocês sabem, eu já tenho o Enzo, tenho o Mingau, que não é só meu. O Mingau é um gato compartilhado. Eu já contei a história dele aqui pra vocês. Deixa eu virar a câmera um pouquinho mais pra cá. Então, já contei a história do Mingau pra vocês. Tem o Elvis, que eu já fiz vídeo com o Elvis, que tá aqui olhando de cima do guarda-roupa. E aí, mais ou menos no final de novembro, jogaram esse gatinho aqui em casa. Esse gatinho apareceu e, como a gente tem comida para o mingau, tem comida que fica lá fora para gatos, ele começou a se alimentar. Mas esse gato tem uma história muito curiosa. Um dia antes eu sonhei com esse gato. É uma coisa que eu não sei explicar, mas um dia antes eu sonhei exatamente com ele, um filhotinho que eu ganhava. E aí eu acordei e nesse sonho tinha uma tia que falava que não era para me pegar esse gato, que era muito gato, que tinha muito gato e tudo mais. Acordei, contei o sonho pra minha mãe, falei, ah, mais gato, nem me inventa. Tudo bem, né? Porque a gente não queria ter mais gatos, porque dois dentro de casa já dá um baita de um trabalho. Tudo bem. Naquele dia eu achei uma coisa muito impressionante, porque eu vi esse filhotinho comendo no quintal de casa. Quando eu saí na janela, ele tava baixadinho comendo. E na hora eu falei assim, o gato que eu sonhei. Eu achei uma coisa muito estranha. Era assim, o gato que eu tinha sonhado, eu nunca tinha visto ele, eu tinha sonhado com ele, e naquele dia eu vi a imagenzinha do Pitico. É o Pitico, agora eu já contei o nome dele pra vocês. E aí, eu sonhei com esse gato, vi o gato, e o gato fugiu. O gato não queria fazer amizade. E aí ele começou a frequentar aos poucos aqui em casa. A gente via que ele comia, e a gente tem árvores aqui na frente de casa, ele ficava na árvore, ele não deixava chegar perto. Demorou bastante tempo pra gente conseguir chegar perto dele sem ele correr. Depois demorou mais um bom tempo pra gente fazer amizade com ele. Aí a amizade demorou mais ainda, mas tudo bem. Então ele via a gente, ele saía correndo, ele pegava a árvore, ele corria, então a gente fala assim, deve ter dono. Porque aqui embaixo tem uma senhora que tem 30 gatos, na outra casa tem mais uns 5, na outra tem mais uns 5, e um monte de gato por aqui. A gente falou assim, esse gato tem dono. Deve estar vindo comer porque tem sachê na comida, tem coisinhas boas, mas ele acabou ficando. Aí mais ou menos dezembro, janeiro. Mais ou menos em janeiro ele começou a fazer mais amizadezinha com a gente. E a gente percebeu que os outros gatos maiores, os gatos que são dos vizinhos, vinham e batiam nele. E ele começava a gritar, a gente tinha que sair correndo de dentro de casa para ir acudir ele, porque os outros brigavam com ele. Aí a gente começou a deixar ele fechadinho no banheiro de fora à noite. Então, mais ou menos uma meia-noite a gente prendia ele, 6 horas da manhã a gente soltava, que era o período que a gente estava dormindo. Então, para não ter perigo de baterem nele, mas a gente deixava água, comida e areia. E a caminha dele que a gente fez lá fora. Então, ele ficava do lado de fora nesse período. Então, era o período que ele dormia, super quietinho, tranquilo. E durante o dia ele ficava solto, porque a gente achava que ele tinha dono. Nunca ninguém reclamou esse gato. A gente perguntou para a senhora dos 30 gatos, não era dela. Perguntamos para outra vizinha, não era dela. Ninguém, de ninguém era esse gato. Aí passou um tempo. Aí foi ficando, foi ficando, foi ficando. Aí, mais ou menos em fevereiro, a gente pôs ele, né, no banheiro e eu trazia ele aqui dentro para ficar próximo dos meus, né? Tá os dois aqui na cama. Daqui a pouco eles brigam com ele. E aí a gente trouxe para ficar próximo. Então, ele na coleira, ele quietinho, tudo mais. Passou o tempo. Ele foi ficando assim. Então, de dia ele tinha a liberdade dele, saía para passear, tudo, e a gente queria castrar ele. Veio a época aí dessa pandemia, taraná, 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 não deu para ele levar a castrar. Aí a gente ficou esperando para castrar depois. Aí ele é um menino, então precisa castrar. E aí a gente ficou esperando, esperando, esperando. Deixa eu pegar ele aqui, senão. Ai, opa! Olha o Enzo já bravo.
E aí a gente ficou esperando para castrar ele, ainda não conseguimos, mas tudo bem. Pois na semana passada, isso, ele estava livre, então ele ia, passeava, voltava, comia, bebia, tinha areia dele, tudo normal. E aí ele sumiu, ele desapareceu. Aí a tia Raquel começa a chorar por causa do gato, né? Começa a ficar desesperada porque cadê o gato? Cadê o gato? Cadê o gato? Cadê o gato? Nada do gato aparecer. Cadê o gato? Cadê o gato? Cadê o gato? Nada do gato aparecer. Ele sumiu na terça-feira. Na quinta noite, a gente super preocupado com ele. Tipo, cadê o gato? O gato é super esfomeadinho. Ele é muito esfomeadinho. Cadê ele que não vem comer? Cadê? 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 Acho que ele tá namorando. Acho que ele tá namorando porque não é castrado. Acho que ele tá namorando. Não. Aí, na quinta noite, umas 8 da noite, a gente escuta miados, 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 miados e miados. E eu falei, tá vindo da casa da vizinha, duas casas pra lá. Falei, tá vindo mais ou menos dali. Vamos ver que ele deve estar enroscado em alguma coisa. E saiu eu e minha mãe e a gente encontrou ele, tava preso dentro da casa da vizinha. A vizinha nem sabia que o gato tava lá dentro, então o gato tava lá. Minha mãe entrou, pegou ele, a gente trouxe, deu um banho, mas eu falei assim, eu tinha falado, né? Se o gato aparecer, eu vou colocar dentro de casa, acabou. O gato é meu, eu quero, é meu e eu vou ficar com ele. E aí o gato apareceu, a gente resgatou ele lá da casa da vizinha. E aí eu falei, agora ele vai ficar dentro de casa. Aí a gente trouxe tudo, ficou um pouquinho. Aí a mãe, não, vamos pôr ele lá um pouquinho, porque para a gente dormir e tal, aquela coisa toda. O que foi, filho? Ele é bonzinho, gente. Ele é muito bonzinho, né, meu bobojão? Coisa bonita da mãe. Aí a gente colocou ele lá, ele fugiu pela janela. Um fujão. Quando a gente chegou, ele já tava na árvore, indo embora de novo. A mãe falou: não, quer saber? Vai vir pra dentro de casa. E aí a gente colocou primeiro com o Elvis, né? Porque o Elvis já fazia uma certa amizade com ele. Colocamos junto com o Elvis, já esperando, né, com água na mão, assim, vai dar briga. Se der briga, a gente separa com água, né? Joga uma aguinha neles que não machuca, mas separa a briga. Gente, foi amizade. Assim, vocês não têm noção da amizade que o Elvis e ele fizeram. Começou um correr atrás do outro, um brincar com o outro. Foi uma brincadeira só. Aí, tipo, eu falei assim, e agora com o Enzo? Porque o Enzo é muito bravo. O Enzo, pra aceitar o Elvis, demorou mais de um ano. Porque assim, dava briga de briga mesmo. Eles se embolavam se deixasse. Então, pra adaptar o Elvis com o Enzo, foi mais ou menos um ano. Então, a gente falou, ih, mais um vai demorar uma vida. Tá puxando minhas roupas de dentro do guarda-roupa. Olha que menino danado. Aí, tipo, eu falei, mais um ano de adaptação de um com o outro. Pois não, soltamos o Enzo, falamos, agora vamos ver. Vai dar briga já também com água na mão. Depois, isso umas 12 horas depois que ele já tava só com o Elvis. Eu falei, quer saber? Vamos soltar eles e vamos ver o que que vai dar. Se der briga, a gente já vai saber agora. Cada um já com a sua água na mão para separar. Soltamos. E para nossa surpresa, não deu briga. O Enzo aceitou ele muito bem, só o Enzo ainda coloca aquele limite nele. Quando ele vai chegar muito perto, assim, do Enzo pra brincar, o Enzo faz aquele barulhinho, assim, né? Com o dentinho, assim, pra ele. E aí ele se afasta. Mas não deu briga, não deu mordida, não deu ataque, não deu nada. Eles estão os três convivendo na maior harmonia possível. O Enzo não quer brincadeira, porque o Enzo já não aceita nem brincadeira com o Elvis. O Elvis vai brincar com ele já coloca o Elvis no lugar dele, porque o Enzo já é mais quietão, mais molão, mais velho, né, filho? Aqui, tá aqui, Enzo. Vem cá, porque já vi você. O cachorro gosta de ver você, meu filho. Olha que coisa bonita. Esse é o Enzo. Ó, viram? Ele é extremamente bravo, o Enzo. E o Elvis tá ali em cima, deitadinho, só olhando. Então, o Enzo é muito bravo, a gente ficou com muito medo, mas ele aceitou o Pitico. A gente tinha colocado o nome dele de Pitico, era para ser Enzo, Elvis e talvez Henrico, mas acabou ficando Pitico, porque ele veio bem pequenininho, então a gente começou a chamar de Pitico, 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 Pitico. Acabou ficando Pitico. E aí eu tenho meu menino chamado Pitico e eu só tenho meninos. Ó, ele subiu aqui na cama, ó, o Enzo olha para ele. Não, não arranha a cama da mamãe. Ele é muito bonzinho, tá? Ele é um gato assim que ele gosta de um pouquinho de colo, não muito,
um negócio de um colinho. Ele é bonzinho. Eu achei que ele ia tacar fogo na casa quando ele viesse aqui pra dentro. Não! Eu achei que ele fosse tacar fogo, né? Juntasse com o Elvis e fosse tacar realmente fogo na casa. Não, ele é bem comportadinho. Bem comilão. Comilão ele é. Que comilão, filho. É comilãozinho. Que minha? Não? Não, não é comilão. Tá com 3.350 de peso. E tá aqui. E tá aqui todo bonitão. Agora a gente vai mandar castrar, vacinar. Vermifugueja ele. Já tá na segunda dose do vermífugo. Tá bonitão, né? Passou pela avaliação. Agora já fazer examinho pra castrar o meninão. E vai ficar aqui dentro com a mamãe também. Então vai ficar os três meninos aqui dentro. O Mingo, que é o mingau lá fora. E estamos vivendo todos em harmonia. Ó, o Enzo brigando com ele, ó. Colocando limite nele, que não quer que chegue perto. Então o Enzo faz esse barulhinho, não sei se vocês conseguiram ouvir. Ele chegou perto do Enzo, o Enzo coloca ele pra lá. E ele respeita o Enzo respeita ele de não morder. Estamos todos em harmonia e muita paz nesta casa com mais um gato. Então agora eu sou oficialmente mãe de três meninos. Aliás, mãe de quatro, né? Porque o mingau também é meu de uma certa forma, né? Nosso, né? De uma certa forma. Mas é um gato que a gente não pode prender. Porque ele também tem um outro dono, que é o do mercadinho. É o... Ei! Então, que é o dono do mercadinho. Então, a gente não pode prender o mingau aqui dentro. Então, o mingau não fica preso e também não é exclusivamente nosso. Mas esses três são meus bebês aqui de casa e que ficam somente dentro de casa. Então é isso, vocês viram que a família aumentou, que a família cresceu e que tem mais um morador nesta casa. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.